Você está do lado espelhado do mapa. A posição das rochas está trocada ao Vale do Rift. É. Tropas liberadas. Ok. É. Ok. É. Legal. Tá. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. É. Estão atacando a torre superior. Okay.
Estão atacando a torre superior. A caminho. É. A caminho. Tá. Torre inimiga destruída. A caminho. A caminho. É. A caminho. É. Enfurecido. Ataquem o Arauto do Vale. Ataquem este campeão. A caminho. Tá. A caminho. Apague.
caminho. Tá. Torre inimiga a caminho. Aliado eliminado. É. É. Passagem! Torre inimiga destruída. Atacar. A caminho. Inimigo eliminado. Perigo. Aliado eliminado. A caminho. É. Torre inimiga destruída. Dominando. Inimigo eliminado. Double kill. Inimigo eliminado. Ace a caminho. Torre inimiga destruída. É. A caminho eliminado. Aliado eliminado. Depois.
É. Ok. Destruída. Tá. Aliado eliminado. É. Legal. É. Atacar. Ataque na torre. A caminho. Hasagi!